Aí rapaziada, tipo assim ó, deixa só eu te falar, tá ligado, sem desespero. Isso é fonte do funk, é o Murilo Azevedo. Fechadão com o Bin Laden, escuta, tô boladão. Nós já que é profissional por nós, no proibidão. Atividade é com nós mesmo, escuta, então vai vendo. Pois geral já tá pedindo, esse é o novo lançamento. Tá ligado parceiro, prepara os fuzil, puxa todo entortado, prepara. A soca ninja e cativeiro marcado. Prepara a mente que a gente tá chegando, que vamos sequestrar a filha do coreano. Tá dando meio de 20, ela vai sair da escola acompanhada de ser segurança que tá na porta. Na trocaria o segurança ficarão no chão, e a menina rendida dentro do golfe sapão. Mas mesmo assim teve um caso fatal, porque lá atrás em vida se aí a federal deixa engatado, quis o pé passar pra quarta. Avisa que no toque é o senhor das armas, põe duas pistolas pra fora da janela, aplica tira no pneu, se não capota breca. Perdido é dado sem rastro pela cidade, no cativeiro então pode pedir o resgate. O resgate é 1,5 milhão depositados em conta no exterior, parceiro. E se tu não vir com meu dinheiro? Faz outra vagabunda do olho puxado pra ser perdeira. Entendeu? Prepara os fuzil, os quatro rodas importado. Prepara as toucas ninja e os cativeiros marcado. Prepara a mente que a gente tá chegando, que vamos sequestrar a filha do coreano. Pois aqui nós faz sucesso, pois eu vim da zona leste, Itaquera, Vila Progresso. Divindade é com nós mesmo, escuta, não tô à toa. Tamo ao vivo mandando na hora da KM produtora. Olha só, vou te falar, escuta sem brincadeira. O cabelo é preto, amarelo, é o risco na sobrancelha. Olha só, vou te falar, escuta que a firma é forte. Pode vir que o bom dia é pesado, e aqui só tem malante. É o Murilo Azevedo, escuta, então vai vendo. Aê, quero ver se geral vai aprender esse mais novo lançamento. Prepara os fuzil, os quatro rodas importado. Prepara as toucas ninja e os cativeiros marcados. Prepara a mente que a gente tá chegando, que vamos sequestrar a filha do coreano. A filha do coreano. Tamo junto, compartilha, comenta e curte. Logo menos tem música nova. Sequestro da filha do coreano, parceiro.